Dá tchau pra mamãe. Tchau. Ai, meu Deus. Você consegue, Di? Eu falo, não, meu filho é pequeno e precisa de mamar. Bom dia, gente. Hoje é sexta-feira. Olha o tempo. Um sol sem vergonha, porque tá 9 graus. A máxima hoje vai ser 13. Neném, vem. Vem aqui dar bom dia. Vem. Você quer ver? Olha lá. Tá gravando, neném? Deixa a mamãe virar aqui, ó. Ah, bom dia, galera. A meinha que eu comprei ontem pra ele, ó. Compramos essa meinha pra ele. Que ela é grossa pra ele poder andar pelo chão. E eu comprei essa aqui pra mim também. Que também é bem grossa. Gente, estamos indo tomar café da manhã. Kelsen tá a coisa mais linda. Ele tirou a touca, ó. Jogou ali do lado. Depois eu mostro pra vocês. Eu estou usando essa bota aqui, ó, nele todos os dias. Pensa numa botinha boa. E é muito confortável. É preta, vai com tudo também, né? E estamos indo num lugar aqui que a Su falou que já foi, mas a irmã dela tomar café da manhã e é muito bom. Então nós vamos lá, porque nós não tomamos café ainda. Que horas são agora, amor? 10 horas da manhã. E é isso. E aí eu vou gravando um pouquinho pra vocês aqui do nosso dia. Hoje é o dia mais frio. A mínima vai ser 13 graus, que vai ser por volta das 14 horas da tarde. Tá 9 graus? Hã? Como que a mínima vai ser 13, tá 9 graus? A máxima, eu falei mínima? Ai, é a máxima, gente. A máxima vai ser 13 graus. É umas 14 horas. E aí depois vai ser só ladeira abaixo mesmo. A noite acho que vai estar muito, muito frio. A mínima é 2, amor. Ah, tá. A mínima é 2 agora graus. Agora tá 9 graus. É. A mínima é 2, então deve ser de madrugada, né? Tava tudo bom. Não tava gravando, querido. Faz de novo. Oi! Aí. O que aconteceu? Gente, viemos tomar café da manhã. Gente, ai, que lindo, amiga. Nossa, muito lindo. Nossa, cara, amiga, a gente tem esse... Não. Combina comigo, amiga? Combina. Não, amiga, que essa roupa combina, mano. Olha aqui. Ficou lindo. Olha que lindo. Aí, quando olha esse, gente... Vai, vem pra cá. A roda, filho. Bum, bum. Bum, bum. Gente, tem um monte de chocolate lá na frente. Eu vou mostrar pra vocês. Enquanto isso, eu fico aqui babando nessa criança linda. Olha o bico, olha o bico. Não tira não, tá frio. Não tira não, tá frio. Não tira. Olha, filho. Vamos lá ver? Uau! Olha o dinossauro. Como que o dinossauro faz? Uau! É esse que você gostou? Dinossauro. Uau! Que bonito, né? 130, eu acho. Não, 180. Ele gostou do canguru, ó. Canguru. Canguru. Eu falei, é o canguru Dudu. É ali, moro. O dinossauro é ali, ó. Ali, ama, que bonita. Olha, a gente se parece com a Bruna. Nossa. Esse malamuco ela gosta. Cuidado, se ela pagar, ela tá. Papai, já volta. Amor, cuidado aqui, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. É vidro. Não me caiu. Meu Deus. Bora, seu filho. Puxou esse urso aqui. Quase cai em cima dele. Dá aí pra mamãe. Vamos guardar. Ele tá montando as bolas da lhama ali. Ele tá falando bó. É bó? É bó? Oi? Ah, vou lá. Vamos lá. Chegou nosso café. Vamos, filho. Papá. Vamos, papá. Vamos? Não, filho. Oh, Jesus amado. Ele não solta minha mão, não. Vamos lá, papá.
Chegou nosso café da manhã. Aí pegamos dois chocolates, um com marshmallow, que eu gravei pra vocês aqui, ela maçaricano. E dois croissants de frango com requeijão, né, amor? O seu também é frango com requeijão? Também. É isso. Agora vamos comer. Passou a Maria Fumaça. Nossa, e faz fumaça mesmo, a Maria Fumaça, né? A Maria Fumaça. A Maria Fumaça. Gente, fui gravar a Maria Fumaça pra vocês. Eu nem sei se gravou, porque minha câmera toda hora para de gravar. Não sei porquê. Kaiozinho tá aqui no carrinho. Agora a gente vai lá no teleférico, né, amor? Trenó. Não, no teleférico, amor. Trenó não tem como, não? Mas aí, como é que é? É no teleférico, aí tem aquelas cabines fechadas. Aí eu acredito que dá pra levar o carrinho. Você pegou meu óculos lá no carro? Hã? Pegou meu óculos lá no carro? Não. Poxa vida. Lá. Olha, gente, aqui tem uma roda gigante. Aí aqui tem um negócio pra brincar também. Estação Aventura. Ali na frente tem um pedalinho. Que foi da última vez que a gente veio, a gente foi. Que a Su e o Hugo ficaram presos. E tá procurando um banheiro agora. E aí a gente vai. Ó, tá chegando ali já no negócio, ó, no periférico. Você não pode soltar. Opa! Levanta! Ok. Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? Catch up, and that we would be the ones left behind. E aí chegamos no nosso destino. A gente ia no teleférico lá, só que tava muito grande a fila. Aí a gente veio nesse outro lugar aqui. A gente vai subir no balanço lá em cima. Vamos até de van. É lá em cima, amor. É, tô vendo lá. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. E ó, todo mundo feliz, ó, cara feliz. Todo cara sorri, dá gargalhada. Só cara sorri. Ó, cuidado, a minha. Depois que eu virei mãe, vira tudo. Não tirou o leite, vai? On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Tem uma vassoura gigante ali, ó, de paia. Essas bikes aqui, você vai andando só nesse fiozinho, ó, e vai daqui até naquela outra casinha lá. Eu não tenho coragem, não. Aí o balão. Nem a pau. Nem que me pague. Mas aí, ela vem grudadinha, ó. Em cima e embaixo do cabo de aço. Vai, Luciano. Tô de boa. Gente, olha que lindo. Tá muito lindo. O balanço. Quero ele no balanço daqui a pouco. Dá pra vocês pegar a van então daí. E a gente pega a van lá e vai pra. Aude. Time has gone and I grew up and somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are
And if you found a way. O Caelzão aqui esperando. Ui. E aí, Cael? Dá tchau pra mamãe. Tchau! Oh, mamãe. Leva ele nos peitos, tadinho. Vai lá com... Cadê o Hugo? Vai passear com o Hugo. Ó, oh, amiga! Amiga, a gente corta o peito aqui. Vai agora, vai. Vai, vai. Vai pra lá. Vai lá, pra ela. Quer gravar aí, Otávio? Pra gravar. Aí, ó. Pronto, já foi. A gente fica em paz. Tá liberado, Dê. Ai, meu Deus. Tá fazendo da minha vida, gente. Você consegue, Di? Eu não falar, eu quero voltar. Já era. Eu quero o chão logo. Não, faz isso não. Fala isso não. Quero o chão logo. É só olhar pro céu. Não, olha pra baixo, é melhor. Não. Sério, sério, de verdade. Não, de verdade, olha pra baixo, é mó da hora. A parte mais da hora é você olhar pra baixo. É muito. Ah, é, amor. É sério, você olha tipo assim, você vai ver. Aquela. Na primeira boia ali, você olha pra baixo, é delícia. Nossa. Descendo parece que congela. O vento na cara. Não, a tá cara congela. Tá horrível. Vou botar meu capuzinho. Gritar. Tanto medo agora que já não sabe onde. Já não sabe nem onde mora. Guaratiba, né? Já não sabe nem onde mora mais. Capaz, tira pra chão. Vai, vai, pode tirar. Ergue a perna, só pra teste. Cadê? Não dá nem pra ver mais. Muito da hora. E aí, Caelzão? Que foi, mano? A mamãe desceu. Cadê o desenho? Ficou chorando. Agora vamos ver a reação da T, gente. É muito corajosa, né, amor? Ó, eu pensei que ela não ia. Porque ela tem medo. Ó lá, ó, que bonitinha. Ó, parece que tem até músculos. Ó lá, ó lá, ó lá, ó lá. Tá liberto, tá parecendo um pintinho no lixo. Tô feliz. Ó, fez uma amizadinha, carioquinhas. Ei, carioca, gosta de fazer amizade. É. Ouviu o rastão. Tchau, tchau. É muito bom, né, amiga? O ruim é o frio, né? Que dói a alma. Ela quer ir no Tarundu, gente, agora. Esse é hoje, mas... Ela quer. Mas ela quer. Ai, como, seu depoimento da primeira vez na tirolesa. Amiga, é muito bom. Muito, muito. Juro. Eu achei que eu ia de olho fechado. Porque eu olhei aberto e falei assim, tá bom! E embaixo, você viu? Olhei pra tudo. Tudo? Aí, tá vendo, amiga? E não dá medo, né? Não dá medo. Eu achei que eu ia ficar, tipo... Com muito medo. Quando tiver lá. Aí, gente, ó. A influenciadora de vocês é muito corajosa. Não, eu me surpreendi. Eu me surpreendi. Quando você falou, eu vou. Não, eu falei assim, mentira que ela vai. A Bruna sabe quanto eu tô cagando. Ela é muito... Ela não vai em qualquer brinquedo. Não, gente.
Que top, véi. Hopi Hari, eu não fui quase nada. Você não foi. Você não foi quase nada. Não, meu filho é pequeno, ele precisa de mamar. Precisa da mãe. Não, é, não, meu filho quer mamar agora. Ela quase desistiu porque o Mikael começou a chorar, né? Foi. Nossa, amigo, comecei a chorar lá em cima. Eu imagino. Mas, amiga, ele se divertiu tanto aqui. Ele só foi pra baixo. Tchau, gente. Tchau, tchau. Por causa do frio. Do frio. É. Tá conversando normal. Tchau, gente. Peraí, fala de novo. Que eu tinha acabado de gravar. Ah, não, peraí, não gravou, não. Fala de novo. Fala de novo. Que nós somos amigas. Vocês estão participando do papo junto com a gente. É, pois é. Todo mundo é amigo, né? Todo mundo junto. Misturado. Não, e a Su e o Tati de novo. Eles subiram juntos, tá descendo juntos. Aí é isso, já foi. Carregando a bolsa do Caio. É. Gente, ó, chegou a nossa comida. A gente pediu uma picanha ao ponto. Tem uma batatinha aqui no... Esse aqui é repolho, né? O quê? Batata no repolho? É no repolho. Vinagrete. Farofa. Eu acho que tá aí, né? Uma vista de uma montanha ali, ó. Tá escuro. Maria. Tá queimando meu chicote. A Sueli tá caçando um bico. Brinca. É, o Júnior já tá na batata. Tá quente não, aí? Fiz assim, ó. Então. Deixa eu ver se meu tomate veio queimado. Não veio! Tomate tá bom. Coloca o seu coisa e o seu prato aqui, ó. Aí eu coloco o meu aqui pra Sueli. Bota aqui, mano. É verdade. Bota aqui, mano. Stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come. Try and keep up, 'cause this life's so much more. Ooh, and I still wonder where you are. Gente, estamos no centrinho. Vou colocar todo mundo. E compramos um balão pro Mikaelzinho, olha que gracinha. Você quer a bolinha? Mostra o balão pra titias, filho. Bolinha, que brilha. Olha. Hoje é festa. Não. Lá no... Lá no... Vem lá. Eita, quebrou. Já bota a música. Mostra o balão. No 5 graus aqui. Mais sensação de congelamento. Gente, esse menino não presta, velho. Ainda leva meu filho junto ainda. Gente, tá muito frio, ó. Tipo, e é maior tom, sabe? E tem um tom. Ah, deixa. Não, acho que maior. E tá muito frio. Mikaelzinho tá quentinho aqui dormindo. Tá muito frio. Nossa, mal bonito, né? Que assim, o telhado de madeira. É muito lindo. Tá muito lindo. É muito lindo. É isso, a cidade é muito linda. Né? Mikaelzinho tá dormindo, tá quentinho aqui, ó. Vou nem abrir pra não entrar vento nele, gente. Tá dormindo, graças a Deus. E ele não tirou a sonequinha direito hoje, mas começa a fundir, não? Ah, eu passei. Então, ele falou assim, aqui tem um castelo rosa. Bora, ué. Bora lá, então. Você não sabia? O negócio tá tudo pisado. Não, ele me deu na Vamos no castelo rosa agora. Oi.
Não, gente, é sério, não parece? É, parece zoeira, né, amiga? Parece. Mas tá muito. O povo no Instagram fica assim, nossa, onde você tá que você tá tão frio? É, olha isso! Parece que a gente tá no Polo Norte. Parece que aqui, ó, tá cheio de neve. Gente, tá muito frio. Tá muito frio. O dedo congelando. Não, e na tirolesa hoje, né, amiga? Essa não chegou dura na tirolesa. A gente nesse frio do caramba, gente. A 80 quilômetros. Assim, ó, sem se mover, segurando o negocinho. Ai, mas foi muito bom, gente. Muito bom, né? Não foi muito bom. E a sua? A Bruna. Ai, a Bruna. Oi, gente. Gente, tá muito frio. Amiga, tô tremendo. Eu tô tremendo. É muito frio, gente. A única que não tá com frio é a Maria Alice. É, não, a Maria Alice. Não, a Maria Alice, gente, a Maria Alice. Olha aqui. Olha lá ela. Não deixa nem a touca. Né? Os outros me condenam no Instagram, mas essa menina não deixa touca. Ela não deixa casaco. A DV é o escândalo que ela faz. Ela não deixa. Pra colocar a roupa, gente, é um escândalo. Olha isso. Pra colocar esse casaco foi um escândalo. Ela ficou parecendo um robôzinho. Assim. É, parada. Ficou com os bracinhos assim. E não andava, não, amiga. Ela ficou assim. Gritando mesmo, gritando. Oi, no meio da rua. Chorava não, gritava. Aí, gente, agora vamos comer chocolate. Olha esse restaurante, que lindo. Oi, amiga, desculpa. Tô te chutando. É uma luva. É uma luva, pai. É uma luva. É uma luva. Olha, vê se parece muito lindo. Parece. Os bracinhos assim, né? Não, melhor é a D gravando e falou. Ai, gente. E a D. É uma luva. É uma luva. Vai falando a bunda dos outros. Não. Ali o DJ, ó. Ah, é ali? Caraca! Gente, é um DJ lá em cima, olha. Tocando pro povo. 4 graus. Ah, na hora que ia gravar. Ia gravar o 3, apareceu 4, gente. 4 graus. Mas a gente tá sentindo um. Mas tá seguindo a sensação térmica, gente. Deve estar menos negativo, né? Ah, tá aparecendo 2. Tá aparecendo 2 onde lá da frente, ó. 2 graus. Eu acho que chegamos. Olha, é tudo rosa. Ai, que lindo. Chegamos, amiga. Ai, gente, tinha estacionamento aqui. Amiga! De carro. Olha. Que delícia. Sorvete. Sorvete nesse frio pra congelar. O nariz tá de rosa. Nossa, muito frio. Vermelho. Tá rosa, rosa, amiga. Nossa, o seu também tá colando. Eu coloquei o dedo de cor. Ó, ó. O meu tá colando, não. Provavelmente alguma coisa do pastel. Ai, eu esqueci o nariz. Melhor que você tomar pra fora, foi. Por que o meu nariz tá colando? Gente, que loja linda. Olha isso. E o cheiro dessa loja? Nossa, cheiro de oifo. Nossa, que delícia. Aí tem sorvete, gente, e vários chocolates, ó. Nossa, muito linda. Muito, muito linda a loja. Comer de novo fundi, que a nossa vida é comer. Nossa vida é comer. E comer doce, e né? Comer doce. Mas a gente ainda comprou um chocolate pra levar pra casa. Foi, compramos. A gente vai ficar com vontade de comer doce. Ah, certeza. Eu queria ver se a gente consegue ir na Cacau Show. É pertinho. Dá pra ir talvez amanhã, né? É, eu tô falando. Não foi aquela hora, né? Devia ter ido mais cedo. E aí peguei só de morango. A Bruna e Tati até comeram ali. Maria sujou a blusa. Chocolate. As costas. E tá no pirulito ali, ó. E o Caiozinho segue dormindo, gente. Gente, 1 grau. Vai aparecer ali, ó. Peraí. Ah, 1 grau, gente. Tá marcando 1 grau ali. Meu Deus. Walking down the street on clouds instead of the concrete, I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day, no matter what anyone does or say. I smile at fools. No, I don't care, cause I am on my way up and I won't stop. Tá, você tá descalço? Uhum. Meu Deus.
Vai se jogar, amiga? Não sei se eu vou conseguir me jogar, não. Não, vou sentar. Vou sentar, né? Acho que eu não vou conseguir, não. Continue com a mãe da vida, tá? Por favor. Steady on my feet, I'm gonna rise. No, I won't stop. It is mine.